Riacho Doce. Um paraíso perdido no tempo. Um lugar de pessoas simples, dominado pela força mística de Vó Manuela. Eu cuido da alma da gente de Riacho Doce. Eu cuido da alma dele quando não tem padre aqui. E às vezes um padre leva anos sem aparecer. Pois uma coisa eu lhe garanto. Isso vai mudar. Uma mulher forte e soberana que decide a vida do povo. Desafia o poder do novo padre. Traça o destino do neto. Nô, um homem sedutor, dominado pela avó, destruindo a vida de todas que por ele se apaixonam. Todo mundo sabe que de uns tempos pra cá ela andava desesperada por causa de Nô e que morria de medo da senhora. Aliás, como todo mundo aqui em Riacho Doce. Chegam ao lugar Carlos e Eduarda, um casal de forasteiros. Ele é envolvido com uma misteriosa expedição. Ela, a esposa solitária, tentando esquecer um trauma do passado. Uma mulher encantada com a beleza, as crenças, as pessoas do lugar. Quem é? É o Nô. Ele tá indo embora? Tá indo cumprir o destino que a avó traçou pra ele. Feito, cumprindo o destino traçado pelos outros? Eu não acredito. Cada um escolhe o destino que quer. Cada pessoa pode decidir o que quer ou não quer fazer. Mas não pode. Aqui nesse lugar quase ninguém pode. Se a senhora conhecesse a Vó Manuela, entendia o porquê. Gostar tanto desse lugar, dessa gente cheia de crenças interessantes. Quer ir comigo até a praia? Não. Não. Você se sentiu mal, desmaiou. Eu já tô bem. Você não pode estar bem assim tão depressa. E é melhor não facilitar. Não, o que eu tive foi cansaço. Mas já passou. Você não pediu pra eu fazer um esforço? Então, tô fazendo. Não pode ser hoje à tardinha, depois que o sol baixar um pouco? Tá certo. Mas não vai poder contar comigo. E eu tenho que ver os trabalhos no navio e ainda nem conversei com Silveira sobre isso. Agora vamos nos trocar. Padre Hans insistiu em dedicar a missa à nossa chegada. Vem. Eu estava lhe dizendo, capitão. Diga. A Terezinha, há muito tempo que anda com o juízo meio virado. Agora o Nô, eu não sei que diabo ele tem, porque ele tem uma coisa que incendeia o coração de tudo que é mulher. Agora o dele, ó, nem se chamou com fogo. É. Quem quiser que não cuide da sua. Bom dia, Luzia. Tá esperando o quê? Nada, não. Só tô assuntando. Vá pra casa que aqui não tem nada pra tu assuntar. É o que eu sempre digo. Mulher, pra ser só nossa, tem que pegar e criar. É. E ensinar a obediência, senão tá tudo perdido. É, sim. Por isso que eu escolhi a Dora ainda menina. Você sabe que eu não sou homem de suportar a traição. Fechou. Hoje cedo ainda dei tiro por causa de coco. Mas, capitão, os meninos não fazem isso por mal. Os meninos têm que aprender. Coco ou mulher, tudo a mesma coisa. O que for meu por direito, ninguém vai me tomar. Fazendo esses carcel todo, essa barulheira, só para avisar que tem missa. Esse padre parece que é doido. A Vó Manuela que esteve com ele. Mas quem será que ele quer que vá a essa missa, meu Deus? Tanto barulho! Só pode ser para chamar os moradores das outras vilas. Deve ter acontecido alguma coisa, né? Dora! Ué, você não tinha ido à missa? Não vai ter missa, não. Como não vai? Vó Manuela proibiu. Ela se pegou com o padre. Eu não falei que essa mulher era terrível? Mas isso não pode ser verdade. Alguém proibiu o padre de rezar a missa? Parece que a Vó Manuela comanda tudo por aqui, hein? E pelo jeito ela vai comandar a vida do padre também, né? Do jeito que você fala, Silveira, até parece que isso lhe agradou. Não, de forma nenhuma. Não é? Só que eu acho que ele não devia ter ido à igreja sozinho. Ele devia ter esperado por nós, né? Tá tocando esse sino com tanta insistência. Ele deve estar nervoso. Se a velha criou um caso, vai dificultar o trabalho dele. É. Bom, então é melhor nós irmos logo pra lá ver o que se pode fazer. Já pode entrar. Boa tarde. Se o senhor veio aqui para me fazer mudar de ideia a respeito desse padre, é melhor ir embora sem falar nada. Quem sou eu para lhe contestar, Vó Manuela? Não. Mas é que existem... Enfim, eu fiz uns planos. E meu casamento, a senhora sabe, meu casamento foi a senhora mesmo que me ajudou a procurar Dora. Quando eu lhe disse que queria uma moça nova para casar, ela tinha 12 anos, era magrinha. Mas eu confiei na sua indicação. E hoje ela é uma moça bonita, desabrochou, saudável, vai parir muito filho meu. Vó Manuela, ele tem o maior respeito do mundo. Mas há certas formalidades, quer dizer, coisa legal, coisa que a lei exige. eu preciso que o padre realize o casamento, do contrário... O senhor sabe que esse padre me insultou, não sabe? Ah, mas deve ter sido um mal-entendido. A senhora sabe como são os estrangeiros... Não vou perder tempo à toa. À toa. Tentando mudar a minha ideia. Porque não vai procurar esse estrangeiro e explica pra ele quem eu sou e como eu devo ser tratada. Se o senhor quer realizar esse casamento aqui, no meio do povo, o senhor já devia ter ido procurar esse padre e falar a meu respeito, sim! Anotou tudo aí, Chico? Mas é pouco peixe demais. Deu lombeira, é? Ou vocês estão tão ricos que podem ficar deitados na rede sem precisar se botar pro mar? Ricos? Com o preço que o senhor faz nos peixes, capitão, eu vou morrer miserável. Ah, é? Se você quiser preço melhor, Pedro, compre um barco mais possante e vai vender lá onde você quiser. Agora, enquanto não tiver o barco e precisar de mim como intermediário, não venha me dizer que eu não pago o preço justo. Quando não tem jeito, não tem jeito. Se é só aqui que vende pinga, como é que eu vou saber se o preço é justo? Melhor é beber e esquecer essa injustiça. Tá tudo aí. Cada dia eu passo mais tempo no mar e cada dia eu ponho menos dinheiro no bolso. Isso é vida? Os peixes estão pequenos, Pedro. Quem sabe amanhã você pesca mais ao largo. Ouvi dizer que tem cardume de cavalo lá na Baía das Gaivotas. Olha, não se esqueçam, hein? Vó Manuela disse que não quer ver ninguém na igreja. Ei, diabo, mas logo agora que o Luzia tava querendo tanto batizar o menino? Ô, Chico, dê logo a farinha da Josefa, que o menino tá aí esperando faz tempo. Verdade que minha avó brigou com o padre, Chico? Brigou e deixou ele com a igreja vazia. Obrigado, seu capitão. Nada. Ô, mar abençoado. Mesmo quando esse bando tá com preguiça, olha a quantidade de peixe. Sabe, Chico, eu também tô precisando dos serviços desse padre. A Dora tá pra completar 18 anos. Meu casamento tá na bica de sair. O senhor casa aqui mesmo? Caso e me instalo. A casa de veraneio da viúva do doutor Juvenal que eu comprei e tô mandando arrumar vai ser meu pouso. Meu e de Dora. Adora. Tu já imaginou o que é ter uma mulher que nunca foi de ninguém, Chico? Não, senhor. Nunca tive tempo de pensar nessas coisas, não. Pois devia escolher a sua já. Eu mandei vir enxoval de primeira. Quero minha mulherzinha enfeitada de renda, com água de cheiro, deitada em lençol bordado, esperando por mim. Tudo novo. Tudo em primeira mão. Tudo meu. Seio moreno. A boca fresca. Me desculpa, capitão. Tem que botar o peixe no gelo. Ô, Chico, olho nos moleques que estão roubando meu coco, hein? Na primeira vez atire no pé, na segunda atire pra valer. Eles têm que saber que eu não tenho piedade com quem rouba o que é meu. Dora. Ó, Fabiano. Boa, capitão. Bota a cesta aí. Opa. E a Dora? Deu meu recado? Ah, eu mandei a vir atrás dela. Mas o senhor não se apoquente não, capitão. Ainda hoje, ela vai lhe prestar o respeito que o senhor merece. Tua mãe não tinha o direito. Eu tão precisada de ir na igreja. Quero fazer promessa pro Nô. Meu filho, essa hora já deve de estar longe, eu nem sei onde. Tu sabe que não precisa se preocupar, Zé. Vó Manuela protege ele de tudo. É, até da vida. Nem o direito de viver como quer ele tem. E por acaso o Nô reclama? Ele saiu daqui contrariado, Zé. Ele não sabe reclamar. Aprendeu, como tua, só fazer o que a velha quer. É, eu acho que não vem mais ninguém mesmo. O senhor não deve desanimar, Frei. É que o povo daqui é muito ignorante. Aos poucos o Frei vai ganhar a confiança deles. Do Filho e do Espírito Santo. Amém. Irmãos, felizes os que celebram a ceia do Senhor. Que a graça e a paz de Deus, nosso Pai, e de Jesus Cristo, nosso Senhor, estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. O povo está precisando de muito serviço do padre. Tem muito menino novo, uns até bem doentinho, carecendo de ser batizado antes que morram pagão. Pois que espere um outro padre. Esse gringo não vai botar a mão em ninguém daqui. A senhora falou, o povo cumpre. Não foi sempre assim? Agora, tem gente que não tem nada a perder e foi na missa. Quem foi? Francisca. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Quem é? Não sei não. Agora só sei que ela não se mistura muito com as outras mulheres. Ela é bonita. O que ela faz? Que eu saiba, nada. Parece que vive de favores. Eu vou precisar de alguém. Será que ela não pode trabalhar pra mim? Não. Essa não serve, não. A Helena já tá providenciando uma outra. Tão incompetente como todos, mas pelo menos asseadinha, sabe? E de boa índole. Padre Hans está tão decepcionado. Eu espero que o meu contato com o povo desse lugar não seja tão doloroso e árduo como o dele. Ah, se você tratar eles bem, tem razão para eles não... Eduarda, você é tão otimista. Antes. O que você tá querendo atrás de mim o tempo todo, hein? O que você foi na igreja hoje? A Vó Manuela proibiu. Ela não vai gostar nada. Vai querer fazer alguma coisa contra você. Contra mim? Ela não pode fazer mais nada. Ela já arruinou a minha vida. Agora o que tu acha que ele ia fazer contigo se soubesse que tu anda atrás de mim o tempo todo? Não tenho medo, não. Ah, não. Capitão Laurindo vem vindo. E se ele contar? Agora não pode, ela tá muito ocupada. Você sabe que chegou visita na casa de Dona Helena, não sabe? Mas pode deixar que eu faço o bolo que o senhor gosta. Não tem importância, não. Não precisa ter trabalho. Dê lembrança aos seus irmãos, né? Você agora deu pra tomar conta de meninote, é? Pelo que sei, quem gosta de carne nova é o senhor. É. Me deixa aí. Vou mandar o Chico te dar peixe e um bocado de coco. Não precisa. Preguiçosos, indolentes. Só mesmo a força eles sabem o que é o trabalho. Silveira precisando de braços e eles se recusam. Preferem viver na malandragem. Ah, o dia inteiro nos barcos de pesca, sob o sol de rachar, o sereno. Tão bom o cheiro dessa terra. Essa areia tão fofa, que até parece que vai tragar alguém. Se tem mão de obra, se consegue. Um pouco de relações públicas, o pagamento justo e eles se chegam. Só quero ver se você vai estar pensando desse jeito depois de passar 2 meses aqui. O senhor fazendo esse serviço, eu lhe arranjo um moleque. Ah, arranja. Tá aí uma coisa que eu gostaria muito de ver. Já pedi, já chamei, já implorei. Nenhum se interessou. Não passo nem aí na porta. Mas por quê? Aconteceu alguma coisa? Ah, parece que tem alguém aqui com o dom de mando, não é? Vó Manuela... O senhor, por acaso, aborreceu Vó Manuela? Se eu a aborreci, capitão, eu a enxotei aqui da minha igreja. Pena eu não ter vindo antes, viu, padre? Porque Vó Manuela é velha, é ranheta, é cabeçuda, mas é muito respeitada por aqui, sabe? Essa gentinha daqui é muito atrasada, atrasada demais. Ela é capaz de pôr todo mundo contra nós. Eu acho que a melhor política é a gente fingir que concorda com as suas maniazinhas. Mas não são só maniazinhas, não. Ela profanou a minha igreja. Porque ela não está desafiando a mim. Ela está desafiando a Deus. Bem, é uma pena mesmo não ter vindo antes. Agora... Hoje eu vim para acertar com o senhor a cerimônia do meu casamento. Tem tanto serviço para o senhor aqui, padre. Essa gente da terra está aguardando ansiosa a chegada de um padre a tempo, mas como o senhor se indispôs com Vó Manuela, eles não vão pôr os pés nessa igreja. O senhor vai me desculpar, mas eu não posso acreditar que uma velha feiticeira vai me impedir de cumprir o meu sacerdócio. Padre... Infelizmente, se o senhor quiser ver sua igreja cheia, o senhor vai ter que se acertar com ela primeiro. Agora, eu acho que o senhor, não é, senhor padre, não vai deixar de fazer um sacrifício por essa gente que está tão precisada da sua palavra, está precisada do sacramento da igreja. Quer dizer, então, que o senhor veio aqui insinuar que eu devo me dobrar diante da velha. Ah, mas o senhor entendeu assim agora. Se o senhor conhecesse a minha noiva... Ah, padre, o senhor não ia ter dúvida de que eu só tô aqui preocupado é com o meu casamento. estava falando com a Francisca de perto. De tão perto que parecia até que iam se beijar. Isso também é culpa sua, né, Dora? Deixou o homem solto por aí, como se não tivesse dona. Por mim, é como se não tivesse mesmo. E vai seguindo seu caminho, Elvira. A Dona Helena chegou e tu sabe que ela não gosta que eu fique de conversa. Não se esqueça, hein, Dora. O pai tem pressa de falar contigo. Coitado do Frei Hans. Já era difícil viver aqui como nós, o mais isolado possível, evitando a todo custo a convivência com essa gente indolente e ignorante. Já imaginou como deve ser para ele? Que tem que se misturar aos nativos, servi-los. É, mas é que ele pratica uma virtude que você desconhece, Helena. A caridade cristã. Você não acha que minha cunhada tá sendo um pouco dura demais com o pessoal daqui, Eduarda? Eduarda? Hã? Preocupada com alguma coisa? Eu tô preocupada com o Carlos, sim. Ele ficou muito aflito com o meu desmaio. Eu vou me sentir muito culpada se alguma coisa acontecer errada com o trabalho dele. Que bobagem! Que culpa você pode ter? O trabalho deles é sempre tão imprevisível. É, mas ele aceitou esse emprego por minha causa. Vocês sabem, ele é quase estrangeiro aqui. Ah, mas ele é daqui, não é? É, ele é da minha cidade, lá de Santa Catarina. Mas sempre viveu na Suécia, fez faculdade lá. Ele só veio me buscar aqui na nossa terra. Quer dizer que vocês casaram e nem chegaram a montar casa? No dia seguinte ao casamento, nós fomos para Estocolmo. Pelo que eu vi, você não gostava de lá. Não é isso, é que Carlos trabalhava muito, eu me sentia sozinha. O frio lá era tão grande. Eu sentia um desânimo enorme. Isso foi virando um desespero. Eu não consegui me adaptar, não conseguia. Aí eu fiquei doente. Melancolia. Você sabia que é uma doença? Uma doença terrível. Eu não queria sair de Estocolmo. Eu estava muito bem na firma, com todas as regalias que um país civilizado oferece. Mas aí Eduarda adoeceu. A melancolia foi corroendo as forças dela, até que ela desistiu de viver. Tentou se matar. Eu achei tão fácil procurar morrer. Eu já me sentia mesmo meio morta naquele lugar. Eu sentia uma tristeza tão grande que eu mal conseguia respirar. Eu nunca podia imaginar. Você era infeliz com Carlos? Não. Não. Carlos gosta muito de mim. Ele se esforçou feito um louco pra me tirar daquele desânimo. Pra me trazer de volta à vida. O que aconteceu não teve nada a ver com a gente. Agora vocês já podem ir tomar posse da casa nova. Eu espero que você goste, Eduarda. Eu e Helena escolhemos tudo com muito carinho. A gente quer que você se sinta bem aqui. Eu vou me sentir bem. E eu espero por você no barco, né? Pra gente finalmente discutir sobre o navio. E agora vocês não me dão licença que eu tenho que trocar de roupa. Vamos? Obrigada. Espero que goste da casa. Até logo, Helena. Até logo. Boa sorte. Dos dois. Tchau. Tchau. Ai, coitada. Quem vê aquela carinha dela não imagina que ela seja uma pessoa tão complicada, né? Não pode ter sido como ela contou. Ninguém tenta se matar porque está com frio e está triste. Ainda mais com o marido daqueles. Ai, não, Helena. Como você é maldosa. Eu? Maldosa? Essa Eduarda aí que me pareceu um tanto dissimulada, esquiva. Tanto trabalho que eu tive para recebê-los, caprichei no jantar. Tudo que ela fez foi ficar silenciosa e distante. E aquele desmaio hoje? Ah, não, minha filha. Ninguém me convence. Essa história de tentativa de suicídio está muito mal contada. Com equipamento, hein? Faça. Cuidado, vai tirando aí, vai tirando. Eu quero tudo em ordem, hein? O nosso novo chefe vai chegar a qualquer momento e eu não quero dar motivo para reclamações. Bom, ele vai ficar até o final dos trabalhos? Claro. Ele disse que só aceitou o cargo por causa da mulher, né? Porque ela esteve doente, precisava mudar de ares. É impossível acreditar nisso. Você acha que ele vai abrir mão da grana e do sucesso que essa empreitada pode trazer pra ele? E se não houver sucesso? Ele não pode se dar o luxo de errar. Nós estamos sentados em cima de uma bomba relógio, você sabe disso, Julião? Então te prepara, Silveira. O relatório de hoje é terrível. É, a ferrugem já se alastrou de tal maneira que em certos pontos o casco já tá mais fino que casca de ovo. Né? Quer dizer que vocês não conseguiram passar o gancho com as cordas? Não, tá muito difícil. A fresta entre o navio e a rocha, ela é mínima. E com o equipamento nas costas não dá pra passar. A gente vai precisar de alguém especial. Você já sabe tanto quanto eu de quem que eu tô falando, né? Peraí, Silveira. O homem mergulha feito peixe, eu vi. Ele passou 5 minutos embaixo d'água, eu marquei no relógio. Esquece, Julião. O neto da velha tá viajando, mas mesmo que ele não tivesse, é impossível. Você sabe disso. Como é que ele pode mergulhar pra gente sem saber o que tem lá embaixo? Bom, eu não vejo outra alternativa. Quer dizer que isso que tu apurou é verdade mesmo? É o que o povo todo tá dizendo, vó. Então esse gringo que chegou, ele veio por causa desse navio que tá aí no fundo do mar. Vai avisar o Capitão Laurindo. Diz a ele que volte aqui. Já tá mais do que na hora da gente descobrir o que é que essa gente esconde no fundo do mar. Doutor, eu sei que o senhor está apressado, mas eu desde ontem que estou para lhe dar as boas-vindas. Capitão Laurindo Ventura, às suas ordens. Prazer. Carlos Anderson. Veio aqui por causa do barco que afundou, não é? É claro que não estou julgando Eduarda. Nem tenho o direito de condená-la. Eu só não consigo entender o que ela fez. Tentar o suicídio? Por quê? Se tinha tudo que uma mulher pode querer. Uma casa no estrangeiro. Um excelente marido. Helena, o padre o que acha? Terezinha, alguém teve notícias dela? Terezinha? Terezinha, ela pergunta pro Terezinha, mas ela quer saber de novo. Cala a boca. Como é que tu tá de cochicho aí, hein, Neto Lorena? Eu tô falando alguma coisa? Eu tô tocando aqui. E tu, Luzia, trata de ir pra casa que é melhor, vá. Pedro, hein? É. A Luzia tem razão de perguntar. Afinal de contas, quem sabe onde anda aqui Terezinha, hein? Bom dia. É que eu te vi na missa e eu queria... As mulheres desse lugar não costumam falar comigo, dona. Mas eu não sou daqui. Como é teu nome? É melhor a senhora não saber.